E aí, minha galera, beleza? Tudo bem com vocês? Então é isso aí, galera, trazendo mais um projeto para vocês de uma caixinha de som. Hoje ela é básica e simples, tá ok? Tô com alguns pedacinhos de papelão, beleza? E nesta hora eu vou estar passando para vocês a medida desse papelão, tá ok? Primeiro, galera, eu vou estar mostrando vocês uma chapa de papelão. Essa caixa foi achada, pegada na loja, assim, velha, que o rapaz ia jogar fora. Aí eu passando por lá, eu peguei. Vocês podem analisar que pegar aqui minha régua, tá medindo para vocês. Galera, não tá dando muito bem para mostrar não, mas ela não dá nem 1 centímetro, tá ok? Ela dá mais ou menos quase meio centímetros, um pouco mais de meio centímetros. Seja uma caixa que vem com impressora. Galera, se você fazer uma caixinha de som de 20 por 20, 15 por 15, essa aqui eu garanto, esse material garanto. Você pode pôr aqui por cima. Depois dela pronta, você vai desmanchar, retira o alto-falante fora, tira os troços tudo, vai jogar ela fora. Você pode subir por cima de uma caixa, ela colada, com a cola Tec Bond e vedada com a cola quente, bem vedadinha e tudo. Depois que você tirar seu alto-falante, os componentes, vai jogar ela fora, 100 kg, você pode pôr uma pessoa de 100 kg em cima de uma caixa, pode ser do tamanho dessa aqui, ó. Uma pessoa de 100 kg que ela não vai amassar. Eu já fiz o teste, mas tem que ser com a caixa de papelão que vem a impressora HP, tá? Material duro. Agora essas outras caixas comuns aí, qualquer coisa tá amassando essa, beleza? Estou falando que eu já fiz experiência. E quando eu pegar outra caixa, que só tem essa chapa aqui, na hora que eu pegar outra caixa, eu vou estar fazendo, eu mesmo vou estar subindo em cima dessa caixa, para você estar vendo que ela é potente. Mas hoje vou estar mostrando a vocês como você vai cortar seu papelão, usando o quê? Porque tem as pessoas no canal, tadinho, tem dúvida, falou, Efigênio, eu faço caixinha, mas não fica quadradinho igual de você. Tá, eu uso um esquadro, que esse esquadro todo mundo conhece, que é para pedreiro usa, essas coisas. Então, quer dizer, aqui já está esquadrejado, né? Que nem você está vendo aqui, ó, já está esquadrejado, tá ok? Mas eu vou fazer uma forma, por exemplo, eu quero cortar ela quadradinha aqui. Eu pego o estilete grande, tá ok? Olha, corto, passo uma vez, duas, pronto, tá cortado. Aí você pode analisar que tá certinho, certinho. Olha, beleza? O corte aqui. Ah, mas eu quero cortar esquadrejadinho de novo, bonitinho. O que eu faço? Torno a colocar o esquadro aqui. Olha, coloco o esquadro aqui, dou uma puxada com o estilete. Criança, cuidado com a mão, ó. Duas, pronto. Tá esquadrejado, tá ok? Olha, certinho? Aí, ó, a forma que ficou. Então é isso aí que eu ia mostrar a vocês, beleza? O estilete grande é para corte. E este pequeno é para mim estar cortando os dutos, ou mesmo o lugar dos dutos, ou mesmo o lugar do o alto-falante, tá ok? Vou estar encostando aqui, vou estar mostrando a vocês. Vou tirar o estilete grande e o pequeno, encostar para cá. E vou estar mostrando a vocês as chapas que eu vou estar trabalhando aqui. Primeiro eu vou mostrar a frente e as costas. A frente vai ser trabalhar um alto-falante aqui dentro, beleza? Essas chapas são duas chapas, tudo um tamanho só, porém essa é a frente e essa aqui é as costas. Então todas essas, qualquer uma das duas aqui tem a mesma medida, tá ok? 10 centímetros por 10 centímetros, tá ok? Quadrado, galera, quadradinho. Essas duas são duas chapas por igual, tudo o mesmo tamanho, tá ok? Essa vai trabalhar por cima da caixa. Olha, nessa forma aqui, ó, por cima. Não é aqui não, galera, aqui, ó. Vai trabalhar por cima, beleza? Então, galera, mostrando vocês que essa chapa daqui, ah, tá, tem a medida aqui, ó. É 7 de largura por 11.
Essa outra daqui é o lateral, vai trabalhar assim. A medida dela é 7x10. Porque essa daqui é mais maior, porque ela tem que trabalhar em cima de duas. E as outras duas vão trabalhar por baixo. Beleza, galera? Mostrando vocês aqui. E para fazer esses cortes lá, galera, sim, você tem que ter uma régua. Tá vendo, galera? Aí, ó, 7 centímetros, igual tá aqui. Olha, galera, 11 centímetros, certo? Ó, igual tá aqui. Então você precisa da régua e do esquadro e o estilete e uma boa memória também para você estar fazendo o corte do papelão, o tamanho do seu projeto, beleza? Pode ser para caixa de som ou mini paredão, qualquer coisa que você for fazer. Isso aqui não é só papelão não, tá, galera? Em madeira também você precisa. Ah, vou estar usando um alto-falante nesse projeto aqui, ó. Tem pessoas que ficou em dúvida. Ah, tem um 8 e um sinal igual a ferradura. São 8 ohms, tá ok? Que é OHMS, ohm. E 3 watts, que é 3 e um W na frente. Beleza? Essa chave também faz parte que eu vou furar a caixa atrás da caixa para estar passando a fiação do meu alto-falante, tá ok? A caneta, muitas horas eu risco. Tô mostrando a caneta aqui. Nesse projeto aqui eu não vou precisar dela aqui agora, mas ela faz parte quando eu vou cortar o papelão, beleza? A cola que eu falei para vocês é a nossa cola Tech Bond 793 para o nosso projeto. E a nossa pistola de cola quente, que faz parte daquele vedamento que eu falei para vocês, daquela chapa dura lá. Você colocou essa cola, vedou com essa bastão de cola quente bem vedado, com aquela placa daquela caixa que vem com a impressora HP original. Uma caixa daquela você pode fazer e pode subir pessoas de 100 quilos em cima, sem o alto-falante. Posso só fazer ela e posso subir, que não dá problema, não massa. Agora os outros papelão fica feio, galera, vai amassar, beleza. Galera, desculpa aí pelo o tamanho que vai ficar o vídeo, tá ok? Então é isso aí, galerinha. Vamos ao vídeo lá, ver como que vai ficar.